Aqui mais Lorena Vitória, aqui, ó, ela aí, ó. Hoje o vídeo é mais ela. Nós estamos em São Miguel Paulista. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem, olha. Dá um salve aí, Lorena. Salve, família. E aí, gente, estamos em São Miguel Paulista. Vamos que vamos, gente. Bora gravar aqui o conteúdo, ó. A paróquia aqui, ó. A paróquia aqui de São Miguel Paulista. Essa daqui é a famosa Praça do Forró, pessoal. Famosa Praça do Forró. Olha a Lorena Vitória aí. Tá calor, Lorena? Vários comércios. Tá tendo negócio de política, né, gente? Tá tendo negócio de política aí. Né, Lorena? Vocês estão vendo bastante coisa de política aí. Vários comércios. Isso aqui é uma pracinha, gente. Tem bastante pessoal aí, ó. Bastante movimentada. Eu acho que aqui não tem brinquedo, é só uma praça mesmo pra bater papo. Entendeu? Ali onde tem um negocinho de Feira do Rolo, ali onde tem um monte de gente ali, ó. Vou dar um giro aqui pra vocês. Ali tá ali onde tá Eu Amo São Miguel Paulista, né? Que é um negócio tipo um caixa postal, né, gente? E aqui é a pracinha, parece que aqui tem Wi-Fi gratuito, hein? Olha o tanto de rolinha, gente. Rolinha, sabe o que é rolinha aí, ó? Caldo de feijão, isso aqui chama caldo de feijão, tanto no chão. Vai pra perto não, galera, casa avô. Quê? Tudo comendo, ó, rolinha aí, ó, o monto, ó. Ei, isso aqui, ó. Lá no Nordeste tem bastante. Ó o pombo ali. A paróquia ali, gente, a paróquia ali, ó. É, gente. São Miguel Paulista, famosa Praça do Forró. Vamos lá, Lorena, vamos dar um giro aí. Olha, Lorena, nunca viu de perto, né, Lorena? Aí, ó. E é bem mansinha, gente, ó. Se fosse no Nordeste aí, tava voando já. Bora aqui, bora. Cuida, Lorena. E aí, Lorena, gostou de ver? Sim. É a rolinha, gente. A Lorena, rolinha. Bora aqui, bora, pessoal. Aqui estamos na Praça do Forró. Né, Lorena Vitória? Mostrar um pouco ali a Avenida Farmácia do Conde, bem conhecida aqui na Avenida São Miguel Paulista, né, Lorena? Lorena fala, aham. Aham. Quem? Olha os homens lá na frente, gente. Olha os homens. Lá. Ali, gente. Ali vai pro centro de São Miguel. No vídeo anterior nós ficamos perdidos aqui, gente. E fomos parar lá no centro de São Miguel Paulista. Porque a gente não conhece por aqui direito, né? Só vem aqui só quando é pra resolver alguma coisa. Então é diferente de onde eu moro pra cá, né? É a principal, vocês estão vendo aí, ó. Bastante comércio, ó. Bastante comércio, bastante coisa daí, ó. Aí, negócio de política, ali tem uma feirinha de rolo, gente, ó. A Lorena aí, só de oi. Bora, uma branquinha aqui de jornal. Aqui faz encarnação, faz tudo, gente, ó. Isso aqui tudo é a Praça do Forró, tem bastante coisa, gente, ó, pessoal, morador de rua. Olha, ó. Xerox, pastificação, impressão digital, tudo, gente, aqui. Ó, de moto, aqui é loja de moto, ó. Capacete, na Marechal Tito, ó. Avenida Marechal Tito. Olha os pombos ali, olha o tanto de pombo ali, Lorena, olha. Olha o tanto de pombo, gente, olha. Famosa Praça do Forró, pessoal, aqui. Tanto de pombo. Vou botar pra correr.
Tudo mansinho, gente. Tudo comendo. E aqui tem, ó. Wi-Fi gratuito, hein? Olha, ó. A paróquia ali. E aqui tem outra igreja católica. Isso é negócio tudo político, né, gente? Tudo negócio de política aqui. Olha que flor bonita aqui, ó. Paróquia bonita aqui, ó. Vamos dar só um giro aqui na praça. E talvez nós fazemos um episódio e voltando pra casa aqui, ó. Aqui é Nossa Senhora da Graça, roga por nós, hein? Diocesano. Festa do padroeiro diocesano, olha. Em frente à Fazenda do Forró. Não, não, Lorena? Olha a flor bonita. Flor bonita, gente. Tá? É, não, é bonita, Lorena, flor? Bastante movimentada essa praça, hein? Demos um giro aí, vamos virar ali por trás, ó. E dali a gente encerra, já que a praça tá bastante movimentada. Bancos, ó, Smart Fit, ó. Aí. E a gente veio aqui, nós deixamos o sogro aqui, como o sogro foi com a minha esposa. É consulta dele, nós viemos aqui resolver as coisas dele, né? Que é consulta. E não conhecia, aproveitar e gravar um conteúdo pra vocês. Fica mesmo de frente à Praça do Forró. É não, Lorena? Gostou de conhecer a famosa Praça do Forró? Uhum. É grande, né? Uhum. Que pena que não tem brinquedo, né, Lorena? Era pra ter brinquedo nessa praça, né, mãe? É. Olha, gente, é aqui, ó. O meu sogro tá aí, ó. Nesse instituto aí, ó. De governo aqui, do Hospital Dias. E aqui, ó. É por trás da paróquia, gente. Tá aí, ó. Por trás da paróquia. Como ficou bonito o jardinzinho aqui, ó. Tem telha. Eles estão reformando ainda essa paróquia ainda. Top, top, top. Vamos terminar aqui, Lorena, no vídeo? Vamos terminar o vídeo? Diz aí, pessoal. Vamos olhar pra sombra pra não encerrar o vídeo. Vamos encerrar o vídeo ali na sombra. Não é não, Lorena? Aí mesmo, aqui, ó. Diga, pessoal, se inscreva no canal. Deixa o joinha. E curte, compartilha. Curte, compartilha, ativa o sininho de notificações. E deixa o likezão. Tchau, gente. Fica com Deus, gente. E aí, ó. Fica com essa visão maravilhosa da Praça São Miguel Paulista aqui, ó. Tchau, gente. Tchau, gente. Canal Nordestino Sonhador. Se inscreva já. Muitos conteúdos para maratonar. De tudo um pouco. Nordestino Sonhador. A vida do nordestino em São Paulo, mostrando o dia a dia e o seu trabalho. De tudo um pouco, nordestino sonhador.